Ei, gente, muito boa tarde pra você, seja bem-vindo, o Globo Esporte tá no ar, ó, tem muita coisa pra te contar. Você viu? Estádio do Galo, Rodrigo Capello vai explicar pra gente que o estádio vai ficar duas vezes mais caro, já eu te conto tudinho. Vamos falar agora do Atlético, porque ontem o presidente Sérgio Coelho, em entrevista à Rádio Itatiaia, falou que ainda não tem estimativa sobre o prejuízo com as eliminações na Copa do Brasil e na Libertadores. E ainda nessa entrevista, o presidente falou sobre a importância dos investidores, os 4 R's. Abre aspas. Não fossem essas pessoas, os 4 R's, para ajudar o Atlético financeiramente e trabalhando também, o Atlético, não teria dúvida, estaria na segunda divisão. E hoje, tá lá no nosso site, no GE.globo, reportagem do Rodrigo Capello, o Atlético precisa de 240 milhões de reais em crédito para concluir o novo estádio. O valor inicial das obras era de 410 milhões de reais e agora está perto de 1 bilhão. O estádio segue com a previsão de inauguração mantida para março do ano que vem e o Rodrigo Capello explica toda essa situação para a gente. Eles estão, inclusive, neste momento, levando os seus dados, os seus documentos, os seus materiais para potenciais investidores. Um estádio que, lá em 2017, 5 anos atrás, se dizia que custaria 410 milhões de reais, hoje está fechado em 926 milhões de reais. Por vários motivos, porque o aço, o concreto ficaram mais caros, você tem um efeito de inflação, você tem uma pandemia no meio. Como é que esse estádio está sendo pago? Quem vai pagar? O próprio Atlético. E ele está, neste momento, buscando esse dinheiro emprestado, né, com investidores por meio dos certificados de recebíveis imobiliários, que são títulos de dívida em que ele vai ao mercado, coloca alguém, investe na arena, vai receber esse dinheiro de volta depois de um determinado período com uma taxa de juros. Tá certo. Daqui a pouco tem mais Atlético, desempenho dentro de casa não tá muito bom. Final da 24ª rodada do Brasileirão, Corinthians e Internacional venceram ontem, seguiram na posição que estava, só que abriram 6 pontos de vantagem pro Atlético. São 2 vitórias. Vamos ver os gols? Primeiro, o jogo do Corinthians, jogada do Roger Guedes e gol do Gustavo Mosquito, vitória de 1-0 do Corinthians. Agora, Internacional e Juventude, goleada do Internacional que estava jogando de preto. Primeiro gol do Johnny, você viu. Depois, pênalti para o Inter. De pena. Errou, mas no rebote, gol do Wanderson, 2-0. Depois, o Johnny fez mais um, 3-0 para o Internacional sobre o Juventude. Depois, mais um pênalti. Nogueira derrubou o Edenilson. Ele mesmo cobrou. Final, vitória do Internacional, 4-0. Sobre o Juventude. No fim do jogo, o Felipe Pires, do Juventude, disse que sofreu ofensas racistas de um torcedor do Internacional. A polícia identificou o torcedor e ele foi levado para o Juizado Especial Criminal, que funciona no próprio estádio do Beira-Rio. Depois da partida, o atleta registrou um boletim de ocorrências e, por nota, o Internacional repudiou o caso e disse estar à disposição das autoridades. É um absurdo a gente ter que dar essa notícia aqui sempre, né? E tem mais Galo também. O desempenho em casa, vou te falar, viu? Tá fazendo uma diferença danada na temporada. Depois do intervalo, sai daí não. Vamos falar agora do Galo, que joga domingo contra o Atlético Goianiense em Goiânia. O desempenho fora de casa, até que tá ok. Mas dentro de casa, tá deixando a desejar. E muito. Fortaleza de concreto, onde time e torcida conviviam em perfeita sintonia. Quanta diferença para os dias de hoje. A revolta do torcedor atleticano que esperava um 2022 bem diferente. Toda essa indignação foi na derrota para o Goiás, a 4ª em casa nesse brasileiro. No ano passado, o Galo só perdeu um jogo como mandante contra o Fortaleza, na primeira rodada. Depois foram 17 vitórias e um empate, até levantar a taça de campeão. Ano passado a gente teve em casa absurdos 91%. E esse ano nós estamos muito abaixo disso. Em 2022, o aproveitamento do Galo em casa no brasileiro é de 50%. Ou seja, o time conquistou só metade dos pontos disputados em BH, o que coloca o Atlético em 13º no ranking de melhores mandantes entre os 20 clubes que disputam a competição. Ano passado a gente tinha 10 chances, a gente fazia 4 gols. Esse ano a gente vem criando e os gols não estão saindo. Eu acho que controlar o jogo é algo que o Atlético fazia muito melhor no ano passado e esse ano não faz mais.
Já considerando os jogos fora de casa, o aproveitamento do Atlético do ano passado para cá até que não mudou muita coisa. Em 2021 foi de 56%. Esse ano até aqui é de 50%. Tanto que o Atlético é o segundo melhor visitante do Campeonato Brasileiro, atrás apenas do líder Palmeiras. A diferença está exatamente nos jogos em casa. A gente tem que voltar a ser forte, né, com o mando de campo e vencer. A média histórica do Atlético como mandante no Brasileirão de pontos corridos é de 38 pontos. A única forma de alcançar essa média é vencer os 7 jogos que restam em casa. As chances do Atlético de título, que eram muito reduzidas, talvez nem existam mais, né? A gente tem que retomar tudo que a gente tinha de bom ano passado, né? E levar de lição o que aconteceu esse ano. E voltar a vencer é o único caminho para fazer as pazes com a torcida. Então é focar, velho. Focar e acreditar que uma hora a bola vai entrar, as vitórias vão voltar e a alegria vai voltar aqui a rodar no nosso grupo, nos nossos torcedores, em BH, em Minas, para que, se Deus quiser, as coisas voltem a acontecer aqui.